Oi, turminha, tudo bem com vocês? Hoje eu, a professora Gisele, a professora Beth e a professora Fernanda vamos fazer uma história cantada sobre o som dos animais. Vamos lá? Troque, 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 assim faz meu cavalinho. E o meu patinho faz assim, quá, quá. Faz o meu gatinho, miau, miau. E o meu cachorrinho faz assim, au, au. Eu tenho um papagaio que fala o dia inteiro. Brutaco, taracutaco, brutaco, paracutaco. E o galo carijó, quem me deu foi a vovó. Quando chega a madrugada, cocoricocó. Troque, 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 assim faz meu cavalinho. E o meu patinho faz assim, quá, quá. Faz o meu gatinho, miau, miau. E o meu cachorrinho faz assim, au, au. Eu tenho um papagaio que fala o dia inteiro. Brutaco, taracutaco, brutaco, taracutaco. E o galo carijó, quem me deu foi a vovó. Quando chega a madrugada, cocoricocó, cocoricocó.